Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz, bora lá mano, para o vídeo aqui das pistas que eu odeio no Fórmula 1 2019. E olha, tem bastante hein, tem bastante pista, mas eu vou me conter naquele top 3, tá? E combinamos, já soltei o vídeo das pistas que eu mais gosto, pra quem não viu, dá uma olhada aí no canal, deve tá aparecendo também no card. E vambora, vamos lá mano, ver as pistas agora que eu mais odeio. Lembrando também, sorteio Fórmula 2020 lá no meu Instagram. Me siga lá também pra você votar na equipe que você quer que eu comece no Fórmula 2020. Segunda-feira vídeo já no canal, fechou? Bom, vamos lá então. Olha mano, fácil não vai ser, viu? Tem muita pista que eu não gosto no 2019. Foi o que eu expliquei pra vocês no vídeo lá das pistas que eu gosto. Tem pistas que eu não gostava em outros jogos, 2018, 17, 16, 15, e passei a gostar do 19, e tinha pistas, mano, que eu amava antes e passei a odiá-las aqui no 2019, tá? Então, por isso que até acabou aumentando um pouco ali as pistas. Vamos lá, terceiro lugar, a terceira pista que eu mais odeio no 2019. Bom, a primeira e a segunda eu já sei que tá uma boa disputa aqui na minha cabeça, agora a terceira... Eu acho não, preciso ter certeza, né, mano? Difícil, viu, mano? Vou por eliminação, vamos ver, ó. Austrália. Eu não gosto, mas não é um ódio. Bahrein, gosto. China também não é ódio. Azerbaijão, Espanha. Não chega a ser um ódio, não. Aí temos aqui essa daqui que é embaçadíssima. Temos ali Canadá. França, não, também não, Áustria, Grã-Bretanha, Alemanha, Hungria, Bélgica, Itália, Singapura, Rússia, Japão, México, Estados Unidos, Brasil e Abu Dhabi. Tá. O meu terceiro lugar, estou em dúvida entre duas, vou falar pra vocês, tá? Abu Dhabi e Estados Unidos, tá? Estados Unidos e Abu Dhabi. Eu acho que eu tenho mais dificuldade em Abu Dhabi do que nos Estados Unidos, mas é aquilo. Eu sempre chego em Abu Dhabi ou campeão ou sem chance de título. Chegamos na última temporada, na sexta temporada, com chance de título, mas era bem remota. Então talvez por isso que eu acabe não gostando muito de Abu Dhabi. Por esse motivo eu vou colocar Estados Unidos, tá? Estados Unidos, mano, tem aqueles S que, mano, são horríveis, são horríveis. Aquela sequência de S pra você ser punido... É a coisa mais fácil que existe. Tem aquele reflexo no sol também, mano. Parece que não atrapalha, mas atrapalha demais. Então, Estados Unidos é uma pista que eu não gosto. E vai ser a terceira, hein? Terceiro lugar para os Estados Unidos. Agora vamos para o segundo lugar. Segundo lugar é aquela minha briga, né? Mônaco ou Singapura. Eu vou colocar aqui Singapura como a segunda pista... Tá? Que eu menos gosto, que eu odeio. Por quê? Singapura é mais ou menos aquele mesmo esquema do Azerbaijão que eu falei no vídeo das pistas que eu mais gosto. Singapura te dá um tempo ali pra você respirar. Então tem aquela reta principal, tem algumas outras retas curtas, mas temos algumas outras retas em que você pode respirar um pouco mais ali. Já Mônaco não fornece isso, né? Mônaco é uma retinha que você tem ali, acabou, mas não tem mais tempo para respirar em momento nenhum em Mônaco. Então por isso que eu coloco Singapura como a segunda pista que eu menos gosto, a pista que eu odeio. E Mônaco, claro, é a pista que eu odeio, mas com todas as minhas forças. Posso ter falado algum dia que, ah não, Mônaco tá legal, mas não, mano, não dá, não dá. É a pior pista, na minha opinião, do jogo do Fórmula 2019, é a pior pista da história não, mas da história recente. Pode ser da história recente, então é a pior pista, claro que na minha opinião. Quero também saber a opinião de vocês, então diga nos comentários as três pistas que vocês odeiam, aqui no Fórmula 1 2019. Não tem um Fórmula 1 2019? Então vê aí no 2018, 2017, 2016, 2015, diga aí em qual você joga e quais as pistas que você menos gosta ou as pistas que você odeia no jogo aí que você joga, fechado? Mas, bom galera, então é isso, mano, vamos chegando ao final, hein, dos vídeos aqui do Fórmula 1 2019. Se não me engano, temos mais dois apenas aí pra acabar de vez, tá? E aí, claro, segunda-feira, Fórmula 1 2020 aqui no canal. Então se inscreva aí pra não perder nada. Tá rolando também um sorteio lá no meu Instagram. Não perca também essa oportunidade de receber um Fórmula 1 2020 gratuitamente aí no seu e-mail, né? Provavelmente no e-mail, no direct.
Vamos ver como vai ser a entrega, mas a entrega é digital. Mas, bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui, mano. Muito obrigado por tudo. Tamo junto. Valeu. Falou!